essa aqui eu acho que vale a pena eu mostrar ela, porque ela tá bem interessante, tem duas coisas interessantes nela. Ela é uma ágata, né? Desidratada. Aqui no meio é ametista, ó. Estão vendo? Dá pra ver bem ali que é ametista. Ali, não sei se dá pra ver bem. E aqui é um buraco que ela tem, ó. Muito diferente, eu vou levar essa pedra. Essa aqui eu vou levar, tá muito bonita.